Apoio Programa Mais Radical. Comemorando o terceiro Ecobike no nosso município, juntamente com o Pedala Cariri, que foi fundado há 7 anos. Esse evento já está no calendário esportivo. Vamos agradecer também, temos que agradecer aos nossos visitantes, as pessoas que vêm do Pernambuco, Rio Grande do Norte, Alagoas. Enfim, a gente tem esse pessoal todos os anos por aqui, cada dia mais é aumentando, e a gente tem muito que agradecer, e que vocês sejam muito bem-vindos ao nosso evento. Final de semana animado aqui em Monteiro, na Paraíba. O Pedal Livre Caruaru vem marcar presença no terceiro Ecobike Monteiro. Estamos aqui com o ciclista Gutenberg, da cidade de João Pessoa. Gutenberg, me fala um pouquinho da experiência de estar num evento como este aqui em Monteiro. A experiência é grande, né? É a terceira vez que eu participo do evento e a cada ano se supera, né? A equipe muito bem organizada e estamos aqui todo ano, né? Você veio sozinho, você veio em grupo. O que é que tá achando do suporte, de toda a estrutura aqui do evento de Monteiro? Somos um grupo de 15 pessoas que veio de van, né? Os pontos de apoio e hidratação excelente. Pessoal animado demais e está de parabéns à organização do evento. É isso aí, pessoal. Esse é o terceiro Ecobike Monteiro. Pedal Livre Caruaru, na cobertura dos melhores eventos. Pessoas, aqui quem tá falando é Leandro Vasconcelos, da cidade de Prata, Grupo Pedala Prata, Pedal do Gordo, na cidade de Prata. Pedal aqui, terceiro pedal Ecobike aqui da cidade de Monteiro. Tá show, top de luxo, galera, e você não pode perder. Vem participar com a gente aqui. Segue também lá o Pedal do Gordo no YouTube e no Instagram.
e dá essa força pra nós. Valeu, galera. Cheiro no oi. Os ecopedais são lugares de encontrar grandes amigos. E estou aqui com o velhinho do pedal da cidade de Boa Vista, do grupo Kishi Kishi. Eu fiquei sabendo que você veio pedalando da sua cidade até Monteiro. Vim sim. Eu e meu irmão Ronaldo saímos de Boa Vista ontem às 8 horas da manhã e chegamos às 5 horas da tarde na cidade de Monteiro para apreciar esse evento maravilhoso, que é o terceiro ano que acontece. Quantos quilômetros percorridos? 125 quilômetros. 125 quilômetros de muito pedal, de muita aventura, desfrutando das paisagens maravilhosas aqui da Paraíba. Isso. O que é que te faz sair da tua cidade a vir para um evento como esse? É rever os amigos, fazer novas amizades e curtir essa natureza maravilhosa que Deus deixou aí pra gente curtir de boa. Então é isso aí, pessoal. É o Pedal Livre Caruaru, na cobertura dos melhores eventos.